Eu acho que eu não falei ainda hoje, tá? Não tenho certeza, mas acho que eu não falei ainda hoje, no início desse vlog. Seguinte. É, agora é 1h30, mas eu acordei, era 6h e pouca, mas eu comecei a trabalhar só às 9h, porque 9h e pouca acho que só que começava o evento, porque hoje eu tô assistindo o TDC. Então, como é no horário de trabalho que eu tô fazendo isso, vou acabar falando acho que até às 7 pra assistir até o final. Porque, né? É o dia premium. Então foi até às 7 hoje. E tô assistindo tudo. O que, que mais? É isso. É isso, entendeu? É isto. Eu vou. Vou não. Saiu a retrospectiva do Spotify e eu tenho algumas coisas pra dizer sobre isso. Cadê? Deixa eu pegar aqui meus stories que resumem. Tá. Primeira coisa. Escutei 86.820. 86.820 minutos de música esse ano. Eu sempre boto esse valor mais ou menos de 80, 90 mil minutos. Que é um pouco bastante. Tudo mais do que 99% da população. Mas tudo bem. É, meu gênero favorito. Sertanejo. Deu sertanejo, funk, pagode, pop nacional. E pop pós-adolescente, que eu não faço ideia do que seja. Artistas mais tocados. Primeiro lugar, Stefan. Segundo lugar, Jorge Mateus. Terceiro lugar, Rodriguinho. Quarto lugar, Gustavo Mioto. Quinto lugar, Henrique Juliano. Top músicas. Mete a Louca. Segundo, Coringa. Terceiro, Apertadinha. Meu Jesus amado. Quarto, Chega e Senta. Quinto, Tipo Gin. Eu nem lembrava que eu tinha escutado. Apertadinha, sim. Chega e Senta, sim. E Mete a Louca, sim. Coringa e Tipo Gin, eu não lembrava de ter escutado tanto assim. Música mais ouvida, Mete a Louca, como eu já falei. Com um total de streamings de 373 vezes. Eu escutei a música 376 vezes. 373 vezes. E o artista mais tocado, que foi o Stefan, né? Com 4.235 minutos escutados. E a música mais tocada foi Apertadinha. Assim, A Vergonha é Meu Pai. A Vergonha é Meu Pai. E foi isso. Essa foi a história, até. O caos. Agora temos aqui uma playlist das mais tocadas no meu 2021. Que com isso vai ser provavelmente a playlist que eu vou escutar bastante nos próximos meses, né? Meu Deus, eu vou ter que ver o que que tem aqui. Meu Jesus. Nossa, escutei pouca música, né? Porque assim, tem umas músicas que eu não escutei tanto assim, mas tá em, tipo, no, na playlist de mais tocadas. Mas enfim. Enfim, é essa história, tá? É essa história. Vamos ver o top 10 então. Eu já falei o top 5. Daí depois disso é Quem É Que Me Faz Rir. Depois Tudo Indica. Depois 5458. Depois Atenção. E depois Meu Melhor Lugar. Que não sei, não sei dizer, então não sei explicar. Mas é esse o rolê, aparentemente. Mas é isso. Logo, acho que daqui meia hora eu volto. O troço, eu vou tentar terminar umas coisas que eu tenho pra terminar ainda. E aí, as duas que voltam o negócio, eu tenho reunião. Que eu vou ter que matar uma das palestras pra participar da reunião, aparentemente. Que é às 3. Eu vou ver o que que eu vou ver o que que eu vou fazer, entendeu? Deixa eu ver se eu vou ler. Então é isso, tá? É isto pra hoje. Olá, uma Pietra fungando, mas tudo bem. Finalmente sexta-feira. Sexta-feira, né? Glória a Deus. E é isso. Ontem eu comprei os presentes de Natal de quase todo mundo. Falta só da minha avó, eu acho. De uma das minhas avós. E acho que é só isso. Fiz batata frita de janta também. Muito bom. Terminei de postar todos os vídeos de Camboriú. Agora eu posso voltar a postar os vlogs que estão tudo atrasados. Aí eu vou ver se eu edito eles esse final de semana pra já deixar pronto. Pra semana vem desatolar tudo que tá atolado de coisa que eu tenho pra editar. E ontem eu. No ônibusinho. Eu imprimi mais três fotinhas. Deixa eu ver quais. E essa. Imprimi essas três fotinhas. E eu nem posso.
Que ódio! Eu não posso falar dos presentes de Natal. Porque senão todo mundo vai ficar sabendo. Porque, né? Falta muito pro Natal. Eu tô muito ansiosa pelos presentes de Natal. Mas o que eu posso dizer é. A única coisa que eu posso dizer. Comprei um albinho. Que é, na verdade, assim, ó, é a única coisa que não é pros outros, né? É pra mim, então foda-se. Eu posso falar porque eu vou provavelmente colocar isso aqui antes dele, mas talvez eu coloque ele debaixo da árvore de Natal, só pra me sentir assim, ganhei mais um presente, que é meu de mim mesma. Enfim. Mas eu comprei um albinho de fotinho dentado. Com 100 pra 128 fotinhas, alguma coisa. E é bem bonitinho assim. Daí eu vou poder botar todos os meus destaques que eu já tenho, né? São só 7 até agora. Acho que são 7. E aí eu vou poder botar elas. E aí eu vou revelar mais. E aí eu vou botar mais. Eu vou encher aquele álbum um dia na minha vida. Só que não tem nem fotinho suficiente pra isso, né? É, nem refil. Né, refil. É, filme. Esse é filme que chama, mas um negocinho lá pra poder revelar as fotinhas. E aí pronto, eu vou ter que comprar mais depois. Eu acho que eu só vou precisar comprar depois do final do ano, então tá tudo certo. Porque eu tenho planos pra fazer com essas. Pra gastar fotinhos. Então, assim. Vai ir um pouco mais rápido do que eu tinha planejado, talvez. Mas eu tenho que achar ou um lugar barato. Ou um lugar barato. Porque assim. Não é muito barato, não. Né? E comprar. Pra pagar mais barato. Mais barato, tem que comprar. Maior quantidade, e aí é caro. Então as coisas estão um pouco, né, um pouco confusas. Mas tudo bem. Então é isso, esse é o nosso rolê neste momento, tá? E eu vou ter que trazer do apartamento, porque eu deixei lá. E eu só tenho uma caixinha aqui, que metade de uma parte dela já foi. Então 5 fotinhas já foi, eu tinha 20 aqui. Vamos falar assim. E eu tenho mais 40 no apartamento. Então eu tenho que trazer elas pra vou trazer 20 pro Natal, que eu vou gastar até lá várias. E provavelmente vou continuar imprimindo mais algumas pra mim. Porque eu tô imprimindo de acordo com o que eu vou editando pra postar no Insta, né? Então eu imprimo as editadas. Só que daí agora acabou, eu acho, as que eu pretendo imprimir real, assim, que eu realmente queria imprimir. Acabou. E aí. Na verdade, talvez ainda tenha mais uma ou duas. E aí, o que eu vou fazer é, eu tenho que esperar eu editar as fotos de riozinho pra eu poder imprimir elas. Esse é o rolê. E é isso. É basicamente isso. O que mais? Eu talvez ia ir pro apartamento no domingo, mas não vou mais. Por quê? Porque é pra chegar coisa aqui em casa de Natal. E das compras da Black Friday e de tudo. É pra chegar coisa, sei lá, segunda, terça, quarta, quinta e sexta, se pá, tá? É, 5 entregas diferentes, talvez. 4 eu tenho certeza que o prazo tá pra segunda, terça, quarta e sexta, eu acho. Quinta eu não tenho certeza, mas talvez tenha alguma coisa pra quinta também. Assim. Comprei travesseiro também, acho que ontem. Comprei travesseiro, porque tava barato. E eu queria completar a minha cama. Encher a minha cama, botar os 4 travesseiros na minha cama. E devo ver um dos travesseiros que tá ali, que é da sala. Então fiz esse rolê, tá? Fiz esse rolê pra deixar a minha cama bonitinha com 4 travesseiros, porque só tô com 3. Enfim, é isso. Então vai chegar coisas aí. Fiz metade das minhas compras. É, metade não. Boa parte das compras do Natal eu comprei na Amazon. E aí vai dividir em 3 entregas. Acho que é pra chegar tipo dia 6, dia 9. Dia 6, dia 9 e dia 15. Alguma coisa assim. E as de. E fiz uma outra compra no Mercado Livre. Que vai chegar. Não lembro quando. Semana que vem, eu acho. É pra chegar terça, eu acho. Alguma coisa assim. Dia 7. Então, assim. É isso, tá? Tá chegando coisa aí todo dia. O mais engraçado foi esses dias, eu não lembro se eu contei, mas chegou também meu shampoo, né? Chegou o shampoo da Vela e o creme da Vela que eu comprei na Black Friday. E esses dias chegou 2 compras minhas da Black Friday.
Uma não foi compra, né? Uma das coisas que chegou da Black Friday foi o do sorteio. Da Black Friday não, foi o sorteio do debate pro Clube do Livro, que eu ganhei um livro e aí chegou. Mas chegou, tipo, o entregador veio entregar literalmente pra mim, na mesma hora, o mesmo entregador, tá? Com dois pacotes. Um da Amazon e um da Riachuelo. Tipo, toma. No mesmo dia, entendeu? No mesmo horário. O mesmo entregador, mesma transportadora. Foi muito engraçado, foi muito engraçado. Imagina semana que vem, né? O moço da Amazon vai ficar tipo, caralho, garota. Mas enfim, é isso. É isso, vou trabalhar, né? Já fiz. Enfim. Falei, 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 não falei o que eu. Nada de hoje, eu acho. Agora é 9h30, quase 9h30. E eu tô trabalhando desde as 7h, já fiz meus exercícios, também tomei um banho, então vou trabalhar até umas 5 horas. Quer dizer, depende do quanto fizer de horário de almoço. E é isso. É isto, tá? É isto. E foi isso. Fiz exercício 5 vezes essa semana, estou feliz por isso. Acho que foi 5 vezes essa semana. Estou feliz por isso, então é isto. O auge. Eu tenho 41 segundos, aparentemente. Mas. Oi, domingo. Que eu acordei às 15 para 6 da manhã. E de cabelo molhado e cuidando de um gato, porque quer comer os passarinhos que ele tá preso dentro desse quarto, nesse exato momento. E é isto, tá? Tem que secar meu cabelo, que eu lavei. E é isto. Talvez estudar hoje. Pronto, estudar hoje. Editar vídeos também. E é isto. Tirou meu secador. Secadorzinho. E é isso. Olha, o negócio é o seguinte. Primeiro. O que foi primeiro? Primeiro, não fiz nada durante o dia hoje. É um resumo bom. Depois disso, depois de não ter feito nada, eu fui numa loja porque eu queria comprar um vestido pro ano novo. Porque eu não tenho muita roupa branca. E aí, primeira vez que eu vou passar o ano novo na praia com amigos, eu queria um vestido de ano novo. Queria um vestido bonito de ano novo. Né? Um vestido branco, de praia, né? Bonitão. E aí eu fui numa loja, na Carlini Suris, não sei se é assim que fala, mas foda-se. É, que tem aqui em Goiânia, e comprei. O que aconteceu? Vou ter que cortar ele embaixo, obviamente, mas eu já sabia que eu ia conseguir comprar só um vestido longo. E aí é isso, agora tem um vestido branco pro ano novo, que inclusive ganhei de presente de Natal. E comprei também uma. Como é que é o nome? Aquelas saias de amarrar, de longa, de praia. Enfim, comprei uma dessas também porque eu não tinha. Eu geralmente tinha essas longas. A minha mãe tem uma branca e uma preta, mas a branca é meio transparentinha e a preta é tipo preta, preta. E aí eu já usei uma delas ou as duas, enfim. E aí eu não tinha nenhuma delas. Daí como a mãe tem a branca que é transparente, eu comprei a preta transparente já pra mim. E agora eu posso, né, usar as duas. Enfim. E agora, eu fiz pastel depois disso. Fiz pastel, já me entupi de pastel. Meus pais saíram porque é aniversário de casamento deles, 28 anos de casamento, então eles foram jantar fora, sabe se lá deu onde. Porque assim, é 5 da tarde, saíram pra jantar, né? Mas tudo bem. Sem ser isso. Tô aqui sentada na rede. Não deveria, talvez, tô meio no sol. Não vou aguentar muito tempo aqui porque vai ficar dando reflexo. Mas tô aqui. Quero tentar editar alguns vídeos. E hoje, e é isso. Talvez depois mais tarde estudar. Talvez depois mais tarde estudar. Mas eu tô muito feliz de fazer isso agora. Qualquer coisa eu faço durante a semana e azar, porque é só uma disciplina que tem esse mês. Azar do goleiro. E é isso. O passarinho tá atrás de comida. Não vai dar pra ver. Mas lá, ó, no muro. Aqui mais ou menos. Tem um passarinho. Não vai dar pra enxergar porque tá dando reflexo. Mas é o passarinho. Que eu acho que eu não contei isso em nenhum momento. Depois eu mostro, se eu lembrar, tá? Mas aqui do lado, aqui assim mais ou menos, tem no cantinho, tem um ninho de passarinho, tem três filhotinhos de sabiá, eu acho, segundo meu pai. Não tenho certeza, mas acho que é sabiá. E aí tem três filhotinhos, e aí eu acho que tipo a mamãe ou o papai deles, geralmente eles ficam aqui na volta, e aí eles ficam tentando ir pra lá, mas a gata tá tentando comer eles. Tô tentando livrar eles da gata, mas tá difícil. Né?
A gata, no caso, não é a Ness, que é a minha, né? A Ness é um pouco mais calma. A Charlotte que tá com os meus bichinhos. Mas... depois, se eu lembrar, eu tento mostrar o ninho. E é isso. Eu acho. Eu não vou aguentar ficar aqui, porque eu vou ficar com dor de cabeça desse sol, provavelmente. Tudo bem. Né? Tudo bem, vou tentar. Olha, pô. Que bonitinho. Enfim. É isso. É, vou tentar editar meus vídeos. Porque agora eu terminei de postar os de Camboriú, daí eu consigo postar os vlogs e eu tenho que editar o de Riozinho também. E aí... o tiozinho vai foda-se a ordem, vai em algum momento aí da vida. Eu vou tentar pelo menos colocar em um dia os vlogs. Deixar eles mais um dia, porque eu acho que eu tenho uns 3 pra editar. Então... é isso. É isto, né? Tem que só deixar eles direitinho e tá tudo certo. E é isso. É... é isso. Olha, segunda-feira. Eu fui o caos. Esse final de semana o caos. O completo caos. É. Sábado eu morri. Eu simplesmente fiquei umas 4 horas, 5 horas deitada no sofá sem fazer nada. Absolutamente nada. Só jogada lá. Mexendo no celular. Morri. É, porque eu tava só em casa, meus pais foram, sei lá o que meus pais foram fazer, e a Brenda foi num aniversário, eu acho. Daí ontem meus tios vieram pra cá. E foi isso. Aí... não fiz mais nada porque eu tava morta, porque eu acordei, acho que sábado e domingo, era, sei lá, umas 15 pra 6 da manhã, eu tava acordada, tá? Pra ter uma ideia. E é isso. Aí hoje eu acordei 6h30, 6 e pouca, sei lá. Aí eu comecei a trabalhar. Estou trabalhando, agora é 11 da manhã. Segundo a Amazon, ontem era pra ter chegado um negócio aqui em casa. Que na verdade o prazo tava pra quinta, mas daí eles botaram ontem, que ia chegar ontem. Daí não chegou, daí agora tá com uma atrasada na Amazon. Enfim, aparentemente é pra chegar hoje, eu acho. Então eu estou um susto a cada barulho de cachorro. Achando que vai chegar, que alguma coisa vem chegando. Porque aparentemente é pra chegar... esse negócio da Amazon, que é uma parte do presente de Natal. É pra chegar meus sprayzinhos do Mercado Livre, que eu comprei na Black Friday. Pra chegar outra parte do presente de Natal do Mercado Livre. É... e é pra chegar... não, isso é hoje. É pra chegar mais coisas. Quarta e quinta, eu acho, e sexta. E ainda tem mais minhas maquiagens. E outra parte do presente de Natal que é pra chegar, acho que só na outra semana. Espero que chegue tudo essa semana, eu gostaria muito. Mas acho um pouco difícil. É um pouco difícil. É, fora que tem mais umas 2 coisas que já estão em Porto Alegre. Então eu não sei se vão entregar hoje ou se vão entregar, sei lá, amanhã, porque tava com prazo pra quinta. Mas se já chegou em Porto Alegre, esperaria que chegasse mais cedo. E é isso. É isso. Trabalho até umas 4h30, por aí. 4h, sei lá, eu. E é isso, tem que estudar. Eu tenho que fazer as N1 até segunda-feira. Mas dá tempo. Ah, N1, porque só é uma disciplina dessa vez, né? Então é tranquilo. E é isso, e aí acabou o semestre finalmente. O que mais? Não lembro o que mais, tá? Só estou com dor de cabeça. Segundo remédio
no segundo dia seguido com dor de cabeça, mas eu sei do que é essa dor de cabeça, pelo menos é porque eu não tô dormindo. Então, né? É isso, né? Não estava dormindo, eu voltei a tomar meu anticoncepcional hoje, então as coisas vão melhorar pra minha vida. Esse é o rolê. É, deu volta a dormir. E é isso. É isso. Ficarei aguardando ansiosamente minhas encomendas. Porque eu não tinha minhas encomendas. E eu comprei junto com presentes de Natal. Eu comprei um negócio pra mim. Então eu estou esperando ansiosamente ele chegar. E é isso. É apenas é isso. Estou ansiosa. Estou bem ansiosa para as coisas chegarem. Uma pena que eu não posso ficar mostrando meus. Como é que é o nome? Os presentes de Natal que eu comprei. Porque se pá, esse vídeo vai. Eu gostaria muito de conseguir postar esse vídeo antes do Natal, né? Que daí eu já vou estar. Vou começar o ano com as coisas no lugar certo. Nos dias certos. Né? Os vlogs direito no lugar certo. Mas. Enfim. Eu espero postar isso aqui antes do Natal. Aí é isso. E faltam agora 18 dias. Acho que é 18 dias pro Natal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 dias para o Natal. Faltam 18 dias para o Natal. Então, assim. Estou esperando por este momento, né? Estou esperando por este momento. E é isso. É isto. Oi. Eu tô caos, tá? Mas tudo bem. É, chegou algumas coisas que dos presentes de Natal. Peraí. Aí. É, chegou algumas coisas. Chegou. O negocinho que eu uso no meu cabelo pra secar ele. É, cara. É o negócio que mais deu certo no meu cabelo na minha vida. E veio na Glambox. E aí eu decidi que eu vou comprar ele pra sempre, porque ele dá certo no meu cabelo. E aí. Olha! Oi! Eu não sei se ela tá aparecendo, mas ela tava com o zíper aberto. Peraí. Porque assim, essa família. Oi! Essa família E, ó, é que o short tem quatro botões, só tem dois funcionando. Parece que uma tampa é diferente da tampa. É uma tampa que parece que não tá no lugar certo, né? Mas tudo bem. Tchau. Tchau. Tem que botar, tem que acender isso, é época de Natal. Eu tava pensando em ver se dá pra levar pro no Natal. Pois mais. É. Ele ligar e deixar com cheirinho no Natal. Por que que tu não bota em casa quando a gente for abrir os presentes? Aqui em casa? A gente vai abrir os presentes aqui? Acho que a gente vai abrir os presentes aqui, na vó, no tio. Porque a gente tem que dizer, a gente não vai aparecer o Dodô. A gente tem que dar uma desculpa pro Papai Noel chegar. Ai. Por que você quer saber esse vídeo? Imagina! Tudo bem. É, tudo bem que assim, ó, do jeito que eu tô no ritmo que eu tô postando vídeo, assim, ó. Ai, eu Tá acho que bem no ano complicado. novo tu posta. É. Tudo bem. Enfim, voltando. Comprei esse rolê aqui porque é o mesmo que eu uso faz tempo, na verdade. E aí, eu comprei ele de novo, mas a tampa parece meio esquisita, meio diferente da tampa do meu, né? Mas tudo bem, foda-se. O que importa é funcionar de novo. É, o que mais? Chegou mais? O que tu quer, minha filha? Chegou mais outras coisas que eu não posso falar porque são presentes. Eu não sei quando é que esse vídeo vai pro ar, né? Então, assim, nunca saberemos, né? Se eu vou poder contar ou não. Mas daí, depois do Natal, eu meio que conto todas as coisas. É, se eu lembrar, né, o que eu comprei para as pessoas. E o que também chegou foi meu mais novo bebezinho. Que combina com a camerinha. Enfim, é um albino para 128, eu acho que 129 com essa aqui. Fotinhos bem saques. De saquinho normal. E eu vou botar minhas fotinhas. Inclusive, eu tenho que buscar mais fotinhos no apartamento. E depois eu provavelmente comprei mais, porque, né? Vou acabar com minhas fotinhas logo. É muito bonitinho. Eu quero isso aqui cheio. Enfim. Isso. Tem mais. Na verdade, certo. Chegou três encomendas hoje. Chegou essa. Chegou
essa do. Desse coisinha aqui que eu comprei, um pra mim e um pra minha mãe. E mais outra da Amazon, dos presentes de Natal. E a princípio, me parece que é pra chegar mais duas hoje. Eu acho, tá? Mais duas encomendas hoje. Que tem são dos presentes de Natal. Porque a Amazon distribuiu os presentes em umas 6 entregas. Então, ou chega hoje ou deve chegar amanhã no máximo. E essa semana acho que é pra chegar mais um também. E aí eu acho que o resto será outra semana, não sei. Mas é isso. Já tá deitado aí. Enfim, daí é isso. Mas eu tô morrendo de dor de cabeça de novo. Eu já tomei remédio de manhã, agora tô com dor de cabeça de novo. Então, assim, a gente reza pra melhorar daqui a pouco. Olha. Esperando meu cabelo secar um pouco pra secar com o secador. Secador não, com a escova. Que é o que eu geralmente faço, não deixa ele. Não seco com ele muito molhado, porque não dá muito certo. Sequei não. Passei o meu sprayzinho que chegou ontem. Espero que dê bom. Espero que não esteja pegando a música de fundo, né? Mas tudo bem. Paciência. E é isso. Aparentemente tem dois presentes que vai chegar hoje. Que era pra chegar ontem, não chegou. Disseram que ia chegar ontem, não chegou. E eu acho que vai chegar hoje, então. Comprei fotinhos pra Instax. Comprei mais 60. Ou a caixinha com 60. Porque me empolguei com o meu albinho. Ai, olha como ficou bonitinho. Eu não sei se eu mostrei. Chegou ontem. Daí eu botei uma fotinha aqui. Que daí eu peguei aqui mais pra se comprar com a capinha. E aí, as fotinhas. Eu quero revelar ainda mais. Revelar, imprimir, não sei como é que se fala do Instax. Mas quero revelar mais. Imprimir mais as. Mais algumas, talvez. De Camboriú. E as de Riozinho também. E aí, como tem outras coisas. Outras coisas que eu não posso falar ainda. Que eu preciso imprimir. Fotinhas. Então eu fiquei meio. Vai acabar logo, né? Então já vou aproveitar e comprar mais um intercâmbio. E depois eu vou ter que ficar esperando. Então é isso. Comprei pra chegar quinta. Amo a Amazon às vezes. E é isso. Enfim, é isso. Vou esperar meu cabelo. Vou ficar trabalhando enquanto eu espero meu cabelo secar um pouco. Mais uma noite mal dormida. Mais um dia com dor de cabeça latejando. Minha cabeça tá latejando. Ontem tomei remédio, não adiantou muito, volto depois. Tá latejando agora, provavelmente. Não passou ainda, então, né? Talvez não passe também. Tá. Gostoso demais. Basicamente porque provavelmente seja. Provavelmente seja porque eu não estou dormindo. Eu não tô conseguindo dormir, né? Mas a princípio é pai. O problema é que não me fala dormir. Acabar hoje ou amanhã. Eu espero realmente que acabe no máximo amanhã pra eu conseguir voltar a dormir. Poder voltar a dormir, tá? Realmente espero. E é isso, tá? É isto. Eu vou ficar trabalhando enquanto isso. Enquanto seca meu cabelo. Eu acordei 6 horas da manhã, antes das 6 da manhã hoje de novo. Comecei a trabalhar às 7. Eu tô falando um monte de coisa embolada, uma sem conta nenhuma, uma depois da outra, eu volto pra cima depois, né? Tudo bem. Tô trabalhando desde as 7, mas eu parei e fiz uns 10, 15 minutos de bicicletinha lá ergométrica. Só pra dizer que eu fiz exercício hoje e depois ia tomar banho e lavar meu cabelo pra ver se a dor de cabeça melhorava. Mas não parece que deu muito certo. Ruim não deu, mas pelo menos não parece que deu muito certo. E é isso. Agora eu tô esperando pra secar meu cabelo. Rezar pra que realmente dê bom com aquele sprayzinho que eu comprei, né? Espero que seja o sprayzinho certo mesmo. E é isso. Eu vou esperar. E é isso. E eu trabalho. Tem reunião. Quero que tenha reunião, Deus. Tem reunião das 15 pras 10. Não, das 15 pras 11. Às 11h30, que é review. Hoje tem demo. Hoje tem demo das 2 às 3. E das 3 às 5. Tem reunião, tá? Tem retro. Não sei como é que vai ser, tá? Não sei como é que vai ser. Assim, com essa cabeça latejando, ter demo vai ser o capeta, mas tudo bem. Ah,
tão cancelado. Eu juro que eu ia ficar tão feliz se você não estivesse fazendo. Eu juro que eu ia ficar assim, uma felizona. Mas infelizmente eu acho que vai estar tendo, entendeu? Vai estar tendo. Vai estar tendo demo, aparentemente, porque tem várias coisas aqui. Ah, várias coisas, então com certeza vai ter demo. Com certeza. Eu só tenho duas coisas, acho, por falar da demo, então. É isso. Eu só tenho duas coisas pra falar de demo, eu acho. Deixa eu ver. 22-22. Não tem nada. Cara, esqueci de botar meu nome, peraí. Não tem nada. E não, continua aqui. 22-20. 22-20. Tem duas. Vou falar, então acho que eu só vou falar de duas histórias. É isso. Enfim. É isso. Vou daqui a pouco já secar meu cabelo, porque eu acho que ele já tá secando o suficiente. Daqui a pouco. E aí. É isso. Ah, meu estômago meio zoado, talvez por causa da dor de cabeça. Não sei. Tô meio embrulhado. Talvez seja dor de enxaqueca. Não sei. Porque aparentemente isso é dor de enxaqueca. Então. Né? Sei lá. Ai, eu tô sofrendo. Tá ruim. Tá bem ruim. Enfim. É, e é isso. Com a cabeça explodindo. Enfim. Vai, ficou aí. Eu ainda tenho que embrulhar os presentes que já chegaram antes que a. Os presentes já chegaram. Tem que embrulhar um presente pequenininho e dois pequenininhos. Porque o outro que já chegou, eu não posso embrulhar ainda, porque tem que fazer outras coisas ainda com ele. Mas é isso. É isso. Acho que eu acabei nem falando de ontem, né? Nossa, eu tô fora de ordem. É, ontem eu acabei trabalhando até às 6. Até às 6. Quase 6 horas, eu acho. Porque eu tava empolgada fazendo um negócio. E aí eu queria ver se conseguia terminar ontem. Não consegui, vou terminar agora de manhã. E é isso. É isto. Vou. Enfim. É isso. Daí eu fui. Eu tomei um Nescau pra ver se melhorava a dor de cabeça. Não ajudou muito, não. E aí eu fui dormir 9 horas da noite. Era um pouco antes das 9, eu acho. Eu deitei na cama pra ver se eu conseguia dormir. Porque provavelmente uma parte do meu dor de cabeça não conseguia dormir. Então, também não adianta mais. Eu acordei 4 vezes durante a noite, então foda-se, né? Até dormir cedo não fez muito diferença. E é isso. É isso, eu espero que eu volte a dormir logo. E é isso. Agora sim, acabou, né? Vou parar de falar que eu tô falando, dá tempo demais. E é isto. É isto. Olá, tá? Ontem foi um caos. Primeiro, eu trabalhei até umas 4 e poucas, 5 horas, eu acho, sei lá, eu que era aquilo. E tomei 3 remédios pra dor de cabeça diferentes, tomei. O que eu tomei ontem? Tomei Flanex, tomei Neosaldina, tomei Dipirona. Tomei tudo, não adiantou muito, não. Ou adiantou por tipo 1 ou 2 horas, depois não adiantou mais. E embrulhei presentes, porque chegou alguns outros presentes ontem. Eu aproveitei pra embrulhar tudo. E é isso. Foi isso que eu fiz, porque depois eu tava capotada. Eu só queria tipo, ir dormir pra ver se eu dormia bem e a dor de cabeça melhorava. É isso. Apenas isso. E aí eu fui dormir cedo. Foi essa a história. E acabou o vlog aqui, porque eu acho que ontem já foi terça. Ah, então é isto, tá? É isto.
E até o próximo vídeo.